Já tá dado play. Oi, pessoal. Hoje é domingo, dia de comer gostoso, dia de comer saboroso. Então, vamos fazer um curry proteico de grão de bico, porque já tinha grão de bico cozido e já tinha lentilha. Então, eu vou misturar os dois e vou fazer um curry para comer com um purê de abóbora e berinjelas ao forno que eu fiz. Oh, você Bom, não vai falar que você está na casa do Chico Abelha? Aumenta a sua visualização. Fala aí, falou? Desculpa aí, meu. o abelhudo já entrou, né? Vocês viram com o abelhudo? É bom ter amigo abelhudo, porque ele entra, né? Mas, Chico, a coisa não vai ficar legal porque você não vai ficar dando palpite. Mas ele Ah. já foi. Volta aqui, Chico. Não vai ter Você palpite quer teu. palpite? É pra Não, já. mas só fica só para dar Não palpite. precisa nem me É chamar bom que aqui. daí você não tá gravando, né, Chico? Então vamos lá, ó. Primeiro, gente, eu tenho cebola cortada bastante. Eu tenho coentro. Eu tenho alho cortado, eu tenho cúrcuma, como é que é o nome? Não, cúrcuma não, Não é. coloral, Colorau! É. Bicha urucum, orelhana. eu tenho o curry que tá aqui, porque daí tem que vir o curry, né? E usei, tô usando ali óleo de coco e o leite de coco, tá bom? Então, essencialmente vai ser isso e sal, talvez eu coloque uma coisinha a mais. Ah! E eu acho que vou pegar um temperinho que eu sempre uso, que é cardamomo e canela, para dar uma chegadinha Uma mais ali. orientalizada no prato. Essa lentilha, essa ervilha metade aqui, aquela de metade, Isso já é tá grão de cozida. bico. Ah, mas tem os dois. Grão de bico, Você vai Chico. botar tudo isso? Eu vou fazer É os meu dois palpite. para ficar bastante proteico e porque nós temos aqui na tua geladeira, já tinha, a ervilha. Ervilha partida. Então, para ela não estragar. Então, mas pode fazer só de um ou outra proteína que vocês quiserem vegetal. Aqui em casa, como tinha esses dois aqui, nós vamos fazer, né, Chico? Então, vamos lá. E eu gosto muito de colocar salsinha também no final. Eu acho que salsinha, às vezes as pessoas pensam que briga com o coentro, mas não. Então, no final só eu coloco. E aqui, ó, é só aquela parte grossa Do do coentro, o coentro. talinho do É, o coentro. talinho, porque o resto a gente comeu ontem numa salada de grão de bico. Posso ser o Então, seu assistente de limpa? pode ir mexendo? Vai mexendo ali então, Chico. Manda bala aí, ó, que tá bem quente o fogo, ó. Isso, Chico Abelha sendo abelhudo, aí é ele. Primeira vez na vida que eu estou ajudando. Isso, você sempre tá pedindo ajuda, né? Ou dando palpite. Ou dando palpite só. Eu pensa que se é teu palpite é porque você não sabe fazer, Chico. Não, é porque eu quero dar novas Quando ideias. você coloca assim uma cebola, alguma coisa que você quer que desidrata um pouquinho mais, rápido assim, ó, você pode Oxi. colocar já um pouquinho de sal, tá? Já vai se desidratando. Então, já que vai ajudar, te colocar o fogo ali. É, Então, posso controlar o fogo dá uma também. atiçada no fogo aí. Você quer forte? É, acho que tem que ser. Quer ajudar um pouquinho? Botar ele bem fortinho? Eu acho que dá, sim, porque ele já tem bastante brasa, porque o fogo já tem brasa e não Tá. precisa tanto Tá, perfeito. de forteza. Então, como é que chama? O urucum, Urucum. ele solta gordura na gordura, a cúrcuma também. Então a gente vai, como o fogo tá brando, a gente pode colocar ali, já vai perfumando. Eu já vou colocar o alho também, porque tem uma diferença quando você faz alguma comida em molho ou em creme, de uma comida mais, com textura mais seca. Quando é uma textura mais seca, por exemplo, uma farofa, você frita bem primeiro as coisas para ter Ah. crocância. Aqui, como vai ser tudo meio molinho mesmo, então você já vai colocando aí, como tem um molhinho, né? É, e já vai ter tanto sabores que eu acho que o sabor da cebola mais queimada nem ia aparecer, viu? Aqui tem cardamomo com canela, então a gente coloca um pouquinho, né? Sente então o cheiro desse Gente, é cacau. um delírio esse negócio. É uma Cardamomo com delícia. canela, Com cacá. canela. Pronto. Eu já vou colocar Ah, o já? curry também, mas eu coloco só um pouco porque eu não sei o quanto que ele é ardido ou não. É, eu É o acho que ele teu não é curry, não, viu? não? Acho que não. Tá. Você gosta de pimentado, né? Gosto. Então aqui a gente quer uma textura, mas a gente não quer que cozinha muito, porque o grão de bico e a Ervilha ervilha, partida. ela tem uma textura. Então a gente vai deixar uma textura também do alho e da cebola. Agora eu coloco o leite de coco, que eu simplesmente peguei o coco, abri esse miolinho dele aqui, ó, que por um acaso tem um aqui, esse aqui não tá.
Abri o miolinho, ele tem três olhinhos, os olhinhos aqui. Eu escolhi o que só um a gente consegue abrir, pelo menos é o que eu sei. E aí eu tirei a água de coco, tomei e congelei ele por 24 horas, quebrei, bati no liquidificador com água bem quentinha, tá? E fiz o óleo, o leite de coco. Então foi o leite de coco que eu usei ali dentro, mais o óleo de coco, né? Porque estamos falando... Tá viva! Estamos falando, Chico, de... Nós estamos falando de uma comida indiana. Então a comida indiana, eles usam muita manteiga ghee. E aí aqui não vai ser usado a manteiga ghee. Então o que que vai ser usado aqui? Vai ser, eu vou colocar um pouquinho de nutrição, de levedura nutricional, para dar um pouquinho daquele gosto do leite, que nada mais é do que cogumelo, né? Partículas, micropartículas do cogumelo, que vai trazer também a vitamina B12 para esse prato. Vou deixar você mexendo aqui enquanto eu vou pegar aqui Vai animando aí o pessoal. Ai, pessoal, vamos dançar. Enquanto pede like aí. Vê se cozinha, faz energia. Pede like pra mim. Do you like my food? Não, pede like pra mim. Like pra mim. Tá vendo? Não é eu não sei como que é. Desculpa aí, gente. Não sabe pedir like. Sou muito desajeitado. O que é isso? Você tá aprendendo a ser youtuber, né? Farinha de... Esse aqui, levedura nutricional. Mas ela não morre se colocar agora? Não, pode pôr já. Porque o que eu quero dela é a vitamina. A vitamina, não é B12. Não é a vida, não é o fungo. Não, e esse aí não é um prato que você vai cozinhar, porque já está cozido a tua proteína aqui, tá? Já tá bom, não precisa mais nada, eu gente. Eu gosto que incorpore... Não precisa, eu tô falando. Eu gosto que incorpore um pouquinho o leite de coco com as coisas, que dá uma cozinhadinha, então a gente pode tampar, esperar um pouquinho. E vamos desmistificar uma coisa, né, Chico? A gente pensa que cozinhar em fogão de lenha não pode cozinhar com uma panela elegante, uma panela chique, mais saudável. Chiquésima. Saudável. Pode sim. Olha aí, já começou a borbulhar, vocês estão vendo. Então eu vou deixar isso aqui dar uma harmonizada nos sabores, né? Pronto. Você é magro, né, Chico? Sou magro de ruim. Você é mago. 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 Olha, quem tem tomate em casa ou massa de tomate orgânica, alguma coisa assim, pode colocar aqui dentro também, que casa muito bem. Como a gente não tem numa época muito boa de tomate, porque é época das chuvas, então eu coloquei o colorau para dar também essa cor, para chegar aqui naquela cor que a gente quer. Olha, Chico, olha que coisa mais gostosa. Olha que coisa mais delícia. Linda. Já pensou? Vai fazer um purê. E um purê de mandioca. Simplesmente eu vou pegar esse liquidificador aqui que eu usei para bater cúrcuma. Você vai bater agora? Vou. Você quer me ajudar? Não sei se então, eu consigo. Tá, ó, eu pensei que você ia amassar no garfo. Faz uma coisa. Também dá, você prefere? Só que ele fica uma textura mais lisa aqui dentro. Mas aí vai ter que botar muito líquido aqui pra ele conseguir virar purê. Purê também. Então vai no mãozão aí. Vai no mãozão, gente. Vai no mãozão aí. No braçudo. Vai então no você vai conversando aí, eu faço aqui. Então, vai fazendo ali. Com licença, gente, eu fui chamado para serviços pesados. Aqui está o braço, ó, Chico. Você pode fazer aqui também, que a gente quer ficar com você pertinho da gente aqui. É tão raro a gente ter você ajudando, a gente tem sempre se abelhando. É. Né? Bom, segue o Chico Abelha no canal dele, quem é só do meu canal. Porque... Sigam, mas não persigam. Não persigam. É. O que quer dizer isso? Não sei, perseguir parece que é pior que seguir. Então perseguir você... parece stalker. Tá, entendi. A gente que fica lá pra fazer alguma coisa comigo que eu não quero. É. Deve ser isso. É. Por isso que você é muito conhecido no teu canal como chato, né? Graças a Deus. Né? Então uma parte, ó, eu vou cozinhar porque só tem o talinho duro. Mas uma parte eu vou deixar fresquinha. Se eu tivesse um maço inteiro de coentro, que tá muito difícil nesse período de chuvas, eu iria colocar só as partezinhas duras aqui dentro e as folhinhas eu colocaria depois. Ô Chico, como é que tá o cheiro? Esse cheiro já tá bom, esse troço já dá pra comer do jeito que então tá. Faz uma coisa pra mim, já é um desperdício aí, colocar mais coisa aí. Experimenta, super quente. Experimenta pra mim pra ver o que, que tá faltando, já que você é o parpiteiro do vídeo. Não tá faltando nada. Nada? Sal, tá tudo bem? Dá pra botar mais curry. Curry. Mas se for botar mais... Ah, se for botar esse isso? Tanto. Isso? É. Esse tanto de curry. O que você vai botar disso aqui? Não, a gente vai fazer pra nós dois.
Então eu você sei. Coloca do tamanho da tua fome então e você dobra pra mim. Vai que você não come. Vai faltar sal. Você só brinca de casinha, mas comer que é bom na hora de você chegar e bater aquele prato. Para de comer, eu caio fora. Você fica enrolando a gente. É. Ó, então já estavam cozidos meus grãos, super proteicos, tá? Então eu já vou colocar aqui dentro. Agora, tá vendo como é rapidinho pra fazer isso? Então, é, porque tava tudo pronto, cozido já, cozido, né? Né? É, o grão tava cozido, né, Chico? Não acredita muito nela, não. Né? Se não tivesse cozido, ia demorar um pouquinho mais, né? É. Pois é. Então, eu acho que vai faltar sal. Uhum. Você coloca então pra mim, porque eu não consigo colocar sal na comida enquanto tá cozinhando. Você sabe que ele perde o sal perde um pouco o sabor dele de sal, né? Quando você põe muito antes. Quando é assim, eu coloco bem no final, Chico. Vai ficar bom, né? Uhum. Então tá. Então a gente... Ó, Chico, quando não tiver muito creme, se não tivesse muito creme aqui... Ah, agora é isso que eu ia falar. Nem é, Chico. Você pega um pouco disso aqui e bate. Ah, tá. Entendeu? Quer ver, ó? Eu tenho mais de grão de bico. Cadê? Tem mais um pouquinho de grão de bico em algum lugar? Tem. Ó, tá vendo aqui? Então, ó, eu vou usar esse mesmo liquidificador, que afinal de contas eu vou usar ele, ó. Coloco aqui dentro, bato com água. Mas vai ficar muita coisa, filha. Vira creme. Não, mas, creme. É, mas os temperos, vai diluir muito. Não, mas porque o curto... Chico, vai por mim. Eu tenho dó, porque Chico. Esse tempero tá muito bom assim. Mas escuta, a gente põe de novo, Chico. A vida é assim mesmo. A comida tem que estar no sabor. Ah, se você quiser também espessante, pode usar mandioca. Um pouquinho só. Não, só um pouquinho espessante, tá? Eu acho que agora não falta mais nada, gente. Não, vai experimentando aí pra mim, vai mexendo. Talvez falte até um pouco de líquido, porque... Então, mas eu tô fazendo espessante aqui. Eu pegava esse do doce... Ela tá fazendo um doce de goiaba aqui e jogaria dentro. Sei. Porque o curry na Índia, ele não é esse tempero que a gente usa amarelo à base de açafrão, não. O curry... Dança! Pegou um pouco de grão de bico e fez um espessante aqui, ó, entendeu? Então a comida saudável é você sentir, né? A comida funcional é você ter uma relação muito legal com ela. Mas esse cheiro de goiaba aqui mesmo tá de perder o juízo. Mas combina botar goiaba aqui, como se fosse manga. Isso que eu tava falando, o curry na Índia é uma mistureba de coisas, de temperos e vai fruta junto, sabe? Uhum. É um creme, é um creme. Olha aí, vocês pensaram que vai desandar? Ah, tudo? Agora sim, botou... Ajuste teu fogo aí que você vai ver uma coisa. Isso aí levanta. Mas eu vou botar tudo essa mandioca? Não, essa mandioca não vai dentro. Essa mandioca a gente vai fazer um purê com ela. Ah, não era? Não. Não, eu tava achando que eu ia botar ali. É, mas pois é, como ajudando você tá fazendo bem, tem o papel. Pensando que era isso. Papel de bobo, porque eu não tô ajudando nada. Chico, se você tivesse aí mexendo, como é que... Chico, as pessoas gostam de te ver palpiteiro desse jeito. Isso aqui, o meu serviço, qualquer robô fazia ou inteligência artificial. Não precisava um ser humano igual eu. Sei. É. Aí você tá estragando meu vídeo, Chico. Por quê? Ué, você tá falando que qualquer um pode fazer, então eu sou qualquer uma? Não. O meu papel, não o seu, o meu. Ah, tá. E aí, Chico, ó, pra não competir com os cheiros, com os gostos e tudo isso, eu vou fazer o purê com óleo de oliva. E sem quase nada de tempero. E quase nada sem tempero. Vou botar um salzinho só e nada de tempero, porque todo o chiquetê do tempero tá aí, né, Chico? Olha, eu... Esse é um prato elaborado, um prato cheio de sabores, entendeu? Você faz uma coisa pra mim, você destamparia aquele crivo ali pra mim? É crivo? Como é que chama aqui em São Paulo? Ah, não sei. A gente chama crivo lá no sul. Crivo. Ó, passei um pouquinho de sabão aqui na minha panela, não tem problema. Pra ficar mais fácil de limpar depois, porque senão fica um preto. Sabão ou gordura, viu? Qualquer óleo aí. É. É, mas aí a gente tem sabão, vai ficar. Eu acho que cabe mais curry aqui. Você põe? Põe, cadê? Aí você sabe, você que sabe dele. Eu? Ele tava no potinho que você acabou de colocar. É, Chico, você pode colocar também um pouco desse cúrcuma lá que eu trouxe. Ah, acho que combina também. Combina também, né? Sim. Então vamos lá. Vamos fazer um purê. O purê vai ser óleo de oliva só, que a gente vai trabalhar. Não vou. Dá uma torada no óleo de oliva aí, porque pode. Porque comida vegetariana, ela tem que ter sabor, né? Tem que ter gosto. E a gordurinha da gente.
Gente, essa comida tá uma delícia. Façam nas suas casas, vocês vão adorar. Não sei como vocês vão conseguir reunir todos os ingredientes, mas tá boa. Não tá que tá? Cozinha tua e mais a minha cozinha, né? Então aí juntou a... A sua cozinha na minha cozinha. É, e as, os dois temperos, né, Chico? Eu não temperando? Ah, eu tô temperando sim. É. E ainda vou colocar um pouquinho também da levedura dentro aqui da nossa purê de batata. Posso ir embora? Já deu meia hora, assim, vou botar cartão. Tchau. Sei. Sabe por que eu vou colocar aqui, Chico? Oi. Porque daí dá um pouquinho daquele gostinho de manteiga. Ah, legal. É, ela tem um gostinho de queijo. Eu vou recolher a roupa do varal, aham, porque senão vai molhar tudo. Dá licença, perfeito, gente. Perfeito, Chico. É, então é isso, então o nosso curry agora aqui, ele já tá quase pronto, ele já tá com essa textura assim, ó, bem maravilhosa, bem cremuda, bem cremosuda mesmo, trazendo assim pra gente a textura mais firme dos grãos, aquele creme gostoso, e ó, aqui começou a esquentar o meu, a minha panela, né, porque tem esse tempo também, eu já vou colocar o purê aqui. A mandioca, só cozinhei a mandioca sem sal, sem nada. Eu não costumo cozinhar a comida com sal, eu ponho depois. Então está aqui. Ô Chico, isso aqui não tá muito pouco, não? Você pôs aqui só o tamanho da tua vontade. Mas é que eu achei que isso queria engrossar lá. Amassa mais um pouquinho para fazer o purê. Por Mas gentileza. Eu vou recolher na chuva, vou molhar. Ah, então tá bom. Então eu vou fazendo aqui, tá? Então, moral da história: que vai ser feito. Vai ser pegar simplesmente essa cozinha, sendo cozinha, né, gente? A gente tá com a chuva que tá chegando, a roupa tá no varal, então o ajudante serve pra isso também, né? Então vamos lá. Então amassou aqui bem amassadinho. É, bem amassadinho mesmo. Também não precisa não, que se ficar um pouquinho de pedacinho também, tá gostoso, tá? Não precisa esse desespero todo, não. É como você sente o alimento ali, né? Quando vocês batem no liquidificador, por exemplo, se vocês forem fazer um jantar um pouco mais chique, elegante, tudo isso, aí sim é interessante bater no processador para ficar bem lisinho. Aí é interessante já bater com óleo para ficar bem, bem, bem lisinho. Mas no nosso caso aqui, é só um almoço pra gente mesmo, que a gente vai comer uma salada. Então não tem que ter esse capricho todo ali não, né? Então, vamos lá. E foi. Agora eu coloco aqui dentro só o sal, que a levedura já foi. Coloco o sal, dou uma tiçada nesse fogo aqui. Gente, meu maior sonho, eu que passei 25 anos no Canadá, era quando eu vi esses fogões de lenha, naquele frio. E eu via os fogões de lenha e eu sentia o quanto que aquilo ali aquecia a minha alma. Então, olha, esse aqui já tá pronto. Então, já tá assim, bem, bem mesmo, bem prontinho. Agora, nos últimos minutinhos, eu coloco o resto do coentro e coloco a... Vocês podem colocar cebolinha, podem colocar salsinha. Eu acho que... Isso aqui é cebolinha, não é salsinha. A cebolinha tá em cima. Chico, pega. Ah, não, tá aqui, ó. Esse aí é da... Pode devolver na geladeira, se você quiser. Cebolinha não fica bom? Fica também, Chico, mas a gente já colocou cebola. Tá. E aí a gente surpreende. Muito obrigada. Muito obrigada pela gentileza. Você sabe que uma pessoa gentil, ela fica muito mais bonita, né? Chico, então vem aqui dar o teu parecer, porque você tem um paladar muito gostoso pra curry, pra comida do mundo. Só vai parecer que a gente vai comer, a gente não vai comer mesmo? Não, você vai pegar aqui e experimentar na mão. Você já morou na Índia, você sabe se a comida tá boa ou não tá, né? Então chega aí no teu paladar, por gentileza. Parece que eu tô na Índia. É? Ficou gostoso mesmo? Só falta a pimenta, porque lá eles comem mais apimentada. É, então, aí... Já que você falou de pimenta, cabe. A gente poderia ter usado a pimenta de cheiro, né? Então, que seria dedo de moça, que tem aqui. Só que daí a gente queria primeiro sentir... Dedo de moça, eu quero. Dedo de moça. Não é que é, dedo de moça vai ficar bom. Pimentinha, dedo de moça, como é que ficou? Tá ótimo. Então, eu acho que cabe pimenta aqui. Cabe? A dedo de moça? É, agora... Corta um pedacinho então aqui. Pode me agradecer que eu recolhi a roupa. Recolhi a cúrcuma que estava lá fora. Meu amigo, tirei muito agradecido. Tirei aquela.
tirei os travesseiros que estavam lá e fechei o quarto do voluntário, que estava aberto, você ia ficar tudo molhado. Que, aliás, de nada. É do voluntário, eu te agradeço muito, Chico, imensamente. Ah, tá, que fim. Deixa eu falar um negócio pra você, que é do voluntário que vai chegar pra ajudar... Vamos fazer uma revolução aqui na nossa agricultura doméstica. Doméstica, que é a bio... O Glauber. É a biodinâmica. Então, vocês estão pensando que a gente só está cozinhando? É tudo fresquinho, tirado ali do quintal. Ah, é. Isso aqui é aqui de casa. Do quintal do Chico, né, Chico? Uau! Que gentilmente aceitou, me aceitou como voluntária para que eu viesse me estagiar aqui. Foi a minha intuição que aceitou. Chico, a intuição está dentro de quem? Não, mas a gente trabalha parceria, parça, ela é minha parça. Eu vejo por fora e você vê por dentro. Chico, põe sal aqui pra mim, então, nesse purê. Aí não tem nada de sal? Nada de sal. Porque ele é só óleo de oliva e a levedura. Olha que coisa gostosa. Gente, vocês estão gostando aí do almocinho de domingo feito no fogão de lenha? Senta o dedão no like aí, vai. Compartilha a generosidade de vocês, senta o dedão no like. Manda para aquela pessoa que está morrendo de saudade de cozinhar no fogão. Ou de fome também, pode ser de fome. Morrendo de saudade de cozinhar num fogão de lenha e a gente está podendo fazer isso, sendo da cidade. Senta o dedão aí, manda para a mãe que tem saudade disso, para o pai, para a irmã, para o periquito, para papagaio, para quem tiver vontade de sentar o bico nessa comida aqui. Compartilhe. Olha só a textura que ficou, olha. Tá vendo? E eu gosto, Chico, eu gosto muito de fazer. Você quer melhorar isso aqui? Mas não dá pra melhorar isso. Aí vamos colocar chia? É. E já vou te falar por quê. Então, Chico, abelha não chia, se melhorar. Se melhorar. Cuidado com a palavra chia em francês, Chico. Mas nós estamos no Brasil, desculpa. É, estamos no Brasil, mas espera aí, porque... Chico, manda um beijo aí pro pessoal que te escuta fora do Brasil. Beijo pro pessoal que me escuta fora do Brasil. Isso. Você que está aí na sua cozinha, aí me escutando essa voz maravilhosa que eu tenho, um beijo no coração. Pronto. Você que está fazendo sua faxina aí no Japão, na Indonésia, não sei aonde. Um beijo do magro. Pronto, do mago. Magro. É, mago. Não, porque o Jô Soares era o beijo do gordo. E eu sou o beijo do magro. Não tinha entendido a piada. Chico, olha, a gente colocou semente de chia aqui dentro e a gente tá misturando. Por quê? Porque a chia vai dar uma saciedade pra gente. Vai demorar mais tempo para esse carboidrato, que já é complexo, do purezinho da batata. Então vai dar aquela inchadinha, vai criar aquela união de enzimas dentro do corpo da gente, né? Demorando mais e baixando o açúcar da mandioca, tá? E aí o gostoso é que a gente tem isso daqui que vai dar saciedade. Várias coisas dão saciedade numa alimentação. Às vezes é o que você potencializa aqui como comida funcional, né? No caso aqui foi a chia. Aqui são os sabores. Sabores que a gente misturou, que eles vão ficar na boca da gente a tarde inteira. Não vão ficar pedindo comida, né? Então a saciedade aumenta. Crocância também, porque daí crocância você mastiga bastante. Com a palma você mastiga. Aquilo ali dá uma saciedade maior, porque você está levando mais salivas, né? Sobretudo quando você está comendo bastante carboidrato aqui, ó. É bom mastigar bastante, só que isso aqui é molinho. Então, você não vai mastigar. Então, coloca com alguma coisa crocante, aí é obrigado a mastigar. Em aquele momento, na boca, se cria as enzimas que vão digerir esse carboidrato. Então, era isso que eu queria mostrar pra vocês. Pode comer agora, então? Agora, pega um prato lá, Chico. Vamos ver se a gente tem um prato. Acho que tem que lavar um prato aí, Chico. Ah, não, da alface. Pega da alface aqui, ó. Já pega com alface que você gosta, né? Você já gosta do alface mesmo, já deixei no cantinho. Eu vou te oferecer... Peraí, Chico. Eu vou te dar uma coisinha legal pra você pegar. Ó. Já tá. Você pega esse aí mesmo? É melhor, Então tá. Sirva seu prato. Coma, Chico, com amor e carinho. Depois você me fala como é que tá. Você prefere colher, né, Chico? Claro. Então tá. É porque a... Ela pegou a certa. A certa? Então é porque vai. Ela é mais dura essa. Olha, então agora eu te sirvo um pouco de purê. Sirvo o purê. Sabe o que você faz? Faz assim, Chico. Ah, vai fazer ficar longe
da batata. Não, chega. Não, calma. Tá certo? Não cabe mais. Então tá certo. Agora faz a... Você tem que fazer teu charme, né? Senão não é você, né? Não, bicho, porque você não olha tá lá, bem, mostra esse prato pra uma foto bem bonita ali. Tá faltando um vermelho aqui. Um vermelho? Não tá faltando? Então seria o tomatinho. Tomate. Seria o tomate e seria... Não tem tomate. É, ou a massa de tomate. Mas, Chico, nesse momento é melhor não comer do que comer cheio de agrotóxico. Entendeu? Então é melhor não ter o tomate. Ah, pensei que nesse momento é melhor não comer. Socorro, eu tô morrendo de fome. Não ter o tomate pra comer do que comer com agrotóxico. Vou voltar ao meu doce de goiaba que eu estou fazendo aqui. Que, aliás, é receita... Que você me ensinou a fazer, né? Agora tá tradução, lá de trás. Lá de trás, lá de trás. Como é que tá, Chico? Tá muito bom. Tá gostoso? Tá delicioso. Tá bom mesmo? E você viu que facilidade, que coisa simples de fazer? Enquanto vai conversando e vai fazendo. Não vai ter carne? Não, a carne já é o... Ah, Chico, você esqueceu a berinjela. Eu sabia, eu falei pra ela. Eu queria lembrar. Ver até que horas que ela ia ficar, deixar eu aqui fazendo vontade de comer essa carne. O que representa a carne nesse almoço vegetariano? Eu não sei se ela queria guardar tudo pra ela. Berinjelas. Né? Ao forno. E aí, vida sendo vida, a gente amassou a abóbora aqui e a gente... A abóbora não, a batata. Então a gente põe tudo aqui dentro mesmo, ó. Olha aqui. Mas o cheiro disso, hein, Chico? Agora... Fechou. Fechou, não fechou? O erro aqui. Fechou, não fechou? Faltava isso. Não faltava? A berinjela casa muito bem com grão de bico. Você já fez, você pode fazer estrogonofe de grão de bico. E aí o creme de leite é inhame. Você põe, faz um creme de leite de inhame. Mas isso é um outro vídeo, não sei porque ela tá adiantando o nosso programa aqui. E olha aí que bonitinho, ó. E a gente vai comendo aqui na frente de vocês. Um bom domingo para vocês. Domingo é dia de comer gostoso. Domingo é dia da gente comer com felicidade, com comunhão, com amor, né? E gratidão. Então, a minha gratidão vai para você hoje, viu, Chico? Muito obrigada por ter sido abelhudo aqui e trazer a tua... Olha aí, ó. O teu jeito de ser, que só enfeita os nossos vídeos, viu? Mas muito obrigado, sobretudo, de me emprestar o teu fogão e acreditar que daria para fazer uma parceria. Pô, se sempre vier um almoço desse, eu empresto qualquer hora. Tô falando. Então, domingo é dia de um senhor. É. A gente faz um senhor almoço. E a gente faz um senhor almoço. Com a receita muito dessa bem. Senhora. Muito bem. E eu também não tenho hora para comer, porque já estão 3 horas da tarde. Nem é isso. É, deve ser. Nem é isso. Mas olha a chuvinha que gostosa que tá lá fora. Ô Chico, você conseguiria mostrar? É. Mostra lá então a chuvinha. Claro. Pega uma cena pra mim bem bonita, você que é bom e tá me ensinando isso, desse fogão com essas panelas borbulhando aqui, ó. E mostra essa chuvinha pra ver se essa comida olha pra câmera. Vai bem. Beijos. Chico, a gente nem sabia que ia chover, né? Não. E ela casou muito bem. Mas eu pedi chuva no outro vídeo. Então tá. Então, e ela veio fraquinha. Por isso que ela veio. Gente, deixo então, vocês que não tem água com chuva, essa chuva deliciosa embalando o seu domingo. Você vai postar hoje o vídeo? Vou. Então vai entrar. Olha que maravilha, gente. Água é vida. Beijo pra vocês.